Novas tendências do futuro cashless. Entenda qual é o futuro de pagamentos agora. Agora você, inclusive, também vê a diferença entre os modelos, né? Antes era, como era tudo muito novo, não estava tão claro assim como os países tinham escolhido diferentes modelos. Então, você olha para a Índia, que talvez seja, né, o grande modelo que a gente tem utilizado como ponto de referência, ela tem um modelo muito baseado numa lógica aberta, né? Então, é uma prestação quase que estatal, né, como operador, onde você tem várias instituições financeiras podendo utilizar, que é um pouco a lógica de operação que você tem aqui do Pix também. Você consegue enxergar um pouco a diferença em relação ao modelo chinês, onde o Alipay e o WeChat funcionam como plataformas fechadas, né? Então, essa transição para pagamentos digitais, eles funcionaram de maneiras diferentes, né? Você tem governo como operador ou algo próximo de governo como operador, e você tem, né, um agente privado funcionando como operador. Então, óbvio que, independentemente do modelo, você tem benefícios, né? Então, a gente viu, por exemplo, na própria Quênia, né, a ideia do M-Pesa, né, uma lógica de dinheiro digital que foi lançada no Quênia, né, e é vinculada a um player de telecomunicações, Safaricom, teve um impacto social violentíssimo, porque você conseguiu reduzir o custo de transferência do dinheiro. Então, tem estudos lá, estimativas acadêmicas, né, que chegaram até o ponto que você teve redução em pobreza extrema, né, porque você conseguiu facilitar esse repasse para parentes mais distantes, né? Você reduzir o custo, porque você tem assim, um percentual muito grande da população já utilizando esse modelo de pagamento digital. A lógica de você ter benefícios está clara, né? Outro perfil de benefícios que as pessoas têm falado bastante é a geração de informações. Você começa a ter um volume de informações disponíveis para credores e seguradoras a partir do volume de transações que você tem, que são capturados pelos pagamentos digitais. E você tem outro lado também, numa discussão, né? Será que você tem um problema de concentração no caso das chinesas? Isso foi muito discutido, a gente teve algumas reflexões sobre isso aqui, mesmo no canal, né? Porque teve o IPO lá da Ant que foi obstaculizado durante o tempo. Então a gente teve várias discussões sobre isso no mundo rolando, mas ao mesmo tempo também agora ficam mais claros os eventuais problemas que surgem decorrentes do modelo aberto, né? A gente tem meio que um modelo híbrido, né? Porque o Pix permite algumas tarifas, mas a ideia de você ter um modelo aberto parte do pressuposto que não necessariamente você vai ter uma linha de receita relevante do pagamento instantâneo. Então, isso tem trazido argumentos lá por parte da Índia de que talvez os bancos não tenham incentivo suficiente para poder fazer os investimentos em segurança e contra fraude para poder tornar, né, a experiência do pagamento instantâneo o mais utilitário possível, né, para você evitar esses efeitos indiretos que são negativos, né, que decorrem de você criar uma grande plataforma com um volume absurdo de gente, mas que também atrai aí, tem atratividade para pessoas poderem praticar crimes financeiros. A gente viu o volume de crimes financeiros também subirem assim, vigorosamente no Brasil. Isso é uma realidade também na Índia, e se parte dessa discussão decorre do quanto isso seria decorrente de uma falta de uma linha de receita específica que pudesse trazer atratividade para os bancos poderem fazer os investimentos necessários para você garantir a segurança dos usuários. Então, assim, é óbvio, todo modelo tem prós e contras, mas a gente está começando a enxergar com mais clareza esses prós e contras e as diferenças entre os modelos de pagamentos instantâneos. Tem muita, muita coisa nova para discutir nesse processo de digitalização, mesmo que ele já esteja acontecendo há alguns anos. E a gente vai continuar falando sobre isso. Então vocês já sabem, é só se inscrever no canal, ativar o sininho. Até semana que vem. Clica aí, gente. Tchau, tchau.